corte rejuvenescido com o colchão magnético da Econil. A combinação perfeita de tecnologia e conforto para suas noites de sono. O colchão vem cuidadosamente enrolado a vácuo, garantindo a praticidade no transporte. Também uma montagem descomplicada. Basta retirar o plástico e pronto. Ele se expandirá para sua forma original. Fácil, né? A instalação do box também é bem simples. É só encaixar. Desfrute de uma experiência de sono incomparável. O único colchão magnético embalado a vácuo, com 100% de espuma de alta performance, que oferece suporte ideal para o seu corpo durante toda a noite. As pastilhas magnéticas e o infravermelho longo complementam essa sensação, proporcionando um conforto excepcional e contribuindo para o relaxamento muscular. Além disso, o colchão possui 1000 opções de massagens relaxantes para te satisfazer. Seu revestimento moderno possui tecido em malha matelado com fibra para mais conforto. Conta com zíper que facilita a manutenção e limpeza, garantindo a durabilidade e tranquilidade com nossa garantia de 12 anos. Invista agora no seu conforto e transforme suas noites em momentos de puro prazer e renovação. Teste o seu colchão por 30 noites. econilcolchões.com.br. Acesse agora.